Graças a Deus, eu estou sendo homenageado. Eu não vim para fazer show, hoje o show é do Brasil. Brasil, Brasil show. Quem é ser malandro, Marquinhos? Ser malandro é você estar em atividade sempre, não dar volta nos outros, malandro. Você pode até ser um 7-1, mas precisa ser um malandro não nocivo. Ser malandro é você, olha só, compactuar com essa rapaziada, dividir essa energia. Vou tirar foto com todo mundo, a gente vai sambar, vai curtir, tirar uma onda, é praia, é tudo que tem de bom, é samba. E outra coisa, você, durante a tua caminhada toda, durante a tua jornada, você fazer amigos e ter amigos. Sou uma pessoa feliz, realizada, graças a Deus. Acho que isso é malandragem. Malandragem? 777! Se liga aí! Eu, chapéu de palha na área! Vem comigo! Quando começou, era diferente. Obrigado, meu povo! Tinha o nosso amor, a pura semente, e desfeita as manadas. Traz a ilusão, era o nosso amor, uma só canção. Todo mundo! Pouco tempo fez mudar a nossa vida, e a nossa canção não foi mais ouvida, ficou reduzida. Hoje é a do nosso amor. A festa do Chapéu de Palha, terceiro ano, e cada ano mais diferente, com coisas novas, veio esse ano mostrar a cultura do Maranhão, essa cultura do tambor de crioulo, como outras culturas que também vai ser apresentada.